Fala galera, tudo bem com vocês? Tio Nara novamente aqui na parte 5 e vamos aqui já pegando a chave, avisando galera que a gente está bem próximo ao fim, viu? Estamos finalizando. Beleza galera, essa parte aqui do esgoto galera é só andar, então não tem erro. Eu já pulei para a parte final, que realmente a gente só vai andar, andar, andar. E subimos aqui em cima. A gente tem que... Primeiramente tem que pegar o mapa, né? Só lembrar onde que tá. Mas primeiro eu vou... Pera aí. Se eu não esqueci nada pra trás. Depois eu não vou voltar, não. Vi que tinha umas munição. Beleza. Vidinha mocada ali no canto. Ok. Pouco rouco ainda, galera. Beleza. Vamos pegar o mapa, galera. E daqui a gente já vai salvar o doutor. Ele está nessa. É, salvar o doutor, que ele está em apuros. E fica, acho que ali em cima, se eu não me engano, né? Vambora. E também tem que dar umas pernadinhas, galera. Tem que caminhar um pouquinho aqui também. Aqui. Olha lá uma cutscininha rápida. Vamos ver o que tá acontecendo. Tá bem louco ali já no bar. Are you okay? Muito louco, galera. Yeah, I guess so. Louco mesmo. But I'm beat. Pular aqui já. Ele deixou, galera, um livro. E nesse livro vai ter uma chave amocada. Que é de um quarto. Aqui é a senha. Não posso esquecer. Beleza. Daqui né, já vai dar início lá. Deixa eu ver se não tem nada aqui perdido. Creio que não. Mas vamos dar uma salvadinha primeiro, né? Uma salvadinha marota. Beleza. Deixa eu dar uma conferidinha aqui no mapa. Aqui em cima, galera. Vou ter que ir. Beleza, vambora. Nossa, esses bichos são chatos. Deixa eu só. Aqui tá certo. Só se eu me lembro de cor. Beleza. Nossa, sabia que ele ia fazer isso. Bicho chato. Pulando ali. Caiu. Safado. Ok, onde a gente está? Lembranças, lembranças. Ah, beleza, cofre. Aqui vai no cofre agora, galera. Abriu o cofre. Não sei porque que não tem que fazer isso, mas vamos ter que fazer. Teve muito sentido, né? Mas beleza. É o sono, galera. É o sono já. Vambora. Beleza, vamos abrir o cofre. Vamos ver o que temos aqui. Umas papeleiras. Que eu lembro, né? Vambora. Agora, galera. Estamos já quase no final. É só... Vai e vem. E cutscene, galera. Só isso que vamos ter daqui em diante. Vai e vem e cutscene. Vai e vem que eu digo é você... Vou dar um exemplo aqui. Tipo, vai no hospital. Depois vai ter que sair do hospital. Voltar no hospital de volta. É bem complicadão. Estamos aqui no hotel, galera. Eu já vou agilizar aqui. Em abrir o quarto. Primeiro eu vou ver se tem alguma coisinha de bom pra nós.
A vidinha. Beleza. O que mais que temos aqui? Esse aqui não abre. Vamos arredar isso aqui, galera. E aqui tem um buraco, a gente vai ter que pegar um cabide aqui na sala principal. Vou jogar aqui a senha. Beleza. Pegar aqui o cabides e já dar início lá na no, voltar lá no quarto de novo, né? Que eu falei pra você, não vai e vem agora, galera. Vambora. Não é essa aqui não. Onde que é? Deixa eu gravar aqui primeiro. Ah! Beleza. Simbora. É aqui pertinho, galera. Só vou aqui reto. Pegar a chave agora. Pegar a chavita. Cadê o cabide? Essa chave aqui, se eu não me engano, é pra. Acho que é da moto, galera. É isso aí mesmo. Pra nós abrir a moto e pegar um frasco cheio de sangue. Aquele mesmo sangue que a gente coletou no hospital. Quem tá acompanhando aí vai lembrar. Essa porta aqui, eu acho. Ah, beleza. Agora a gente vai. Vamos lá na garagem. Não. Essa aqui eu acho que é aqui. Beleza, vamos ver. Sem pressa agora, galera. Sem pressa. Pegar mais uma muniçãozinha. Opa. Uma vida. Uma vidinha. Acho que eu vou me equipar primeiro, galera. Opa. Colocar uma munição primeiro. Beleza. Agora vamos aqui abrir. Aí vai ter uma cutscene agora, galera. Se não me engano, que o doutor vai chegar aqui e vai tirar o frasco da gente. O cara bem louco mesmo. Vamos ver. Give me that. Cara doido. What is this? O cara vai tirar, ó. Ignorante That's ainda. none of your business. Tá louco. Instead of Além messing de with that, ajudar how o about coming cara, o up with cara a não way to chega get bem out of louco here? ainda. You Aí shouldn't be beleza, né, hanging galera? around here goofing off. Vambora. Aqui, galera. Vamos sair fora daqui já. Beleza, estamos na rua. Aqui vai acontecer uma cutscene também, galera. What's this? Que vai começar a sirene, né? Oh. Entramos no mundo louco já. Ah, lembrei. Eu acho que aqui, galera, a gente vai dar início para lutar com o policial, galera. Mas não agora, eu acho. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no mapa. A gente tem que vir aqui. Correto. Aqui, galera, a gente vai dar uma olhadinha no barco. Nossa, andei pra caramba já, hein, galera. Mó chatão, hein. Andei pra caramba. Sybil. Harry. Ah, beleza. Vamos How did encontrar a you get back policial. here? Na verdade, é em I vão, followed the galera. Não sewer. sei por que que a gente tem que fazer isso. Were you the one É who tipo cut the muito fence? perda de tempo. Yeah. Só pra andar I'm mesmo. glad you made it. I was worried about you. Ah, beleza. You were worried? Where did you disappear to? Vamos lá. Never mind. Munição aqui. Agora a gente tem que subir lá numa torre, um painel de luz, eu acho. Estamos aqui no painel. Nossa, demorei pra caramba pra chegar aqui.
Subir tudo isso aqui só pra ver uma luzinha, galera. Sério mesmo. É inútil essa cena. Parece que tem que vir, né? Fazer o quê? Nossa, galera. O final aqui é muito chato. Só tem que andar, andar, andar. Beleza, estamos aqui em cima. Vamos, acho que dá um daí pra Wait. guriazinha. Damn, I was too late. Ele desaparecer aí, vai ter que voltar. Você vê, galera, sacanagem, né? Subir aqui em cima pra fazer isso, ó. Mas enfim, né? Vambora. Vambora. Acho que aconteceu outra cutscene. Que daí, né, vai dar início de. Ah, tem que lutar com a policial. Beleza, vamos ter que voltar aqui no esgoto e subir de volta. Vamos pegar a policial, galera. Mancada. Ah, aliás, galera, aquele frasquinho que a gente pegou, coletou um pouco de sangue. A gente vai usar nela, hein? É nela que a gente vai usar. Pegar um mapa aqui, ó. Vou ter que. Nós vamos ter que. Nossa, agora eu só vou ter que andar, galera. Andar, andar, andar. Vou ter que chegar aqui. Beleza, galera. Desculpe aí. Então, galera, beleza. Já cheguei aqui em cima. Estamos aqui num parque de diversão, sei lá. Só sei que a gente tem que achar um carrossel, galera. Acho que é carrossel, sei lá. Eu acho que é carrossel, sei lá, montanha-russa. Sei lá, acho que é carrossel. Chegamos. Aqui que vai estar a policial. Outro cavalo e tal. Vou ter que subir, galera, e jogar nela o sangue. Que ela tá com. Ela tá possuída com. Sei lá, galera. Um bicho vai sair dela quando a gente jogar esse frasco. Ok. Beleza, né? Ela tá bem loucona, quer ver? Ela vai levantar, vai dar um tiro na gente e ela nem vai acertar. Por incrível que pareça. Olha só essa cena. Pegou a arma. Como assim, galera? Nossa. Essa parte é chata. Pera aí. Apertei o botão errado. Bora. Ah, mais perto ainda. Agora vai. Porra. Tem que pegar ela por trás aqui, galera. Agora vai. Beleza. Jogamos aí o frasquinho nela. Vai cair agora. Aguenta os baques aí, aguenta os baques. Caraca, isso aí Sybil, tava possuindo ela, será, galera? wake up, Nunca snap out entendi of it. isso aí. Sybil, Mas beleza, né? Vambora. Harry, Agora vai ter what muita happened? cutscene, galera. Muita cutscene me mesmo, mas aqui a gente Shh, vai don't ter uma talk. base I'll take care of you. do que está por terminar. Harry, why did they É, take your galera, agora o final daughter? é isso. Correr pra lá e pra cá. Why Cutscene, her? cutscene. I'm Até not nós sure encontrar myself. o chefão. But you know, Cheryl isn't Vamos lá. my biological daughter. I actually haven't É, told her galera, that. esse jogo aqui tá She muito probably are. foda pra fechar ele, galera. Tipo, muito foda mesmo. Já tem muitas horas gravando. Daí eu edito aqui pra vocês pra ficar mais curto. Mas eu. É que eu não lembro também, galera. E fica um pouco difícil de até eu relembrar, achar as I coisas que tem que figured you'd achar. show. Na Hold realidade, eu queria right fazer there. outro final, galera. Mas é esse que I eu don't know who consegui, you então. are, what you're trying to do, and Boa. I don't Até care. mesmo eu acho que eu comentei, galera. Just Se one esse thing. for o verdadeiro. Let Nem sei Cheryl também. go. That's all I ask. Mas enfim, vambora. Conversando com a menininha. Tá. Menina tem poder, galera. Muito louco.
um escudo, uma proteção, sei lá. Ah, lembrei. Lembra aquele triângulo lá que nós pegamos na igrejinha, galera? Agora a gente vai usar. E que, sei lá, vai impedir ela de... Eu não entendi nada mais, enfim. Embora. Ok, né? Dahlia Gillespie? Where's Cheryl? Ah. Where is she? Alyssa. Tô entendendo mais nada, galera. Mama? Huh? Could she be? You've been a ghastly little pest, haven't you, Alyssa? I was careless. Thinking you couldn't escape from our spell. Que louco. But Mommy didn't know how much you'd grown. That's why I couldn't catch you all by myself. But what a pity, yes? Now you're half indebted to this man for his help. Hey, what are you talking about? Alyssa, my dear little girl. Tudo parece um sonho, né, galera? Essa enfermeirinha aí, ela só aparece no mundo vermelho, galera. Já tô começando a desconfiar dela, hein? Sei não, hein? Where's Alyssa and Dahlia? Tá, acordamos. Ou não acordamos. Estamos num sonho, não estamos num sonho. Sei lá agora. Nem eu tô entendendo mais nada, galera. Vamos sair fora daqui. Ai, ai, ai. E onde paramos? Hospital. De novo, estamos no hospital. Que belezura, hein, galera? Bora então, né? Fazer o quê? Ah, tá. Aqui é muito chato. Aqui vai pegar preço, galera. Na moral. Aqui vai pegar preço. Aqui... Vou ter que coletar... umas paradas aqui, galera, pra dar início no final. Só que o problema é o seguinte, eu vou ficar aqui, com certeza vou ficar muito tempo aqui rodeando esse lugar que não tem mapa. E vou ter que achar porta por porta. Aliás, essa aqui é uma das importantes. Nossa, galera. Mas, embora. Vambora. Beleza, galera, estamos aqui numa sala bem louca. Pegamos já umas ferramentas. Voltamos aqui para pegar a chave agora. Nossa, eu andei, hein, galera. Andei pra caramba pra tirar essa chave aqui. Fui numa porta aleatória bem longe pra pegar uma coisa. Isso que é foda, galera, não jogar... Fazer, tipo, jogar faz tempo, entendeu? Mas enfim, vamos abrir aqui. Mais portas pra ver. Ah, a senha que eu sei. Vamos estar abrindo aqui. Ah, aqui vai acontecer uma cutscene, aliás, hein, galera. Aqui, né? A gente vai saber a verdade. Vocês já vão entender. Beleza. Isso aqui é um dos objetos que você vai ter que colocar na porta para fazer o final. Lisa, what's the matter with you? I get it now. Why I'm still alive? De novo, a enfermeira. Everyone else is dead. I'm not the only one. Sei lá, galera, tipo meio que é um monstro também, sei lá. Um monstro que fica aí nesse mundo. Lisa. Esquisito, né, galera? Stay by me, Harry. Please.
Que nem eu falei assim, tipo, oh, não sei não, eu tô desconfiando dela e tal. Mas já fica meio óbvio, né, galera? Tipo, você joga desde o começo, assim. Desde a primeira vez que você encontra ela e você já começa a ligar as coisas. Tipo, pô, ela só aparece só no sonho, depois desaparece. Beleza, né? Caraca. Sinistro, hein? Desiste. Será que ela não é a enfermeira, galera, dos outros jogos? Tá aí, hein, galera, uma coisa duvidável. Será que ela não, essa aí, ela não é a inspiração das enfermeiras lá? Dos próximos Silent Hill? Vai saber, né, galera? Beleza? Após caminhar bastante, vamos aqui pegar a plaquinha aqui para colocar no relógio primeiro. Vou botar uma senha aqui bem rapidão. Essa aqui é a placa lá do relógio, galera. A gente tem que colocar para abrir o negócio, né? Abrir o relógio, né? Beleza, daqui né, já vai passar lá de save, galera, que aqui já deu por hoje. E finalmente, galera, vamos aí estar fazendo o último vídeo. Beleza, galera, estamos aqui no relógio. Ah, estou bem felizão, galera, que agora só falta mais um vídeo para a gente fechar esse game. E já sabe, deixa aquele like, ative o sininho e se vemos no último vídeo. Falou!